O que eu vou fazer aqui agora, meninas? Eu vou fazer uma camada de contato e eu vou depositar o meu ponto de tensão, né? Na verdade, ponto ápex. Eita, que eu encostei aqui um pouquinho, vamos limpar. Olhando de lado, minha unha está pronta, ó. Nem precisei fazer ponto de tensão, ela já está linda aqui, maravilhosa. Eu vou acertar aqui, ó, vou depositar meu produto aqui no meio. E eu vou acertando ele para as duas laterais. Vou olhar de lado, meu ponto de tensão já tá pronto, lindo, maravilhoso. Vou levar pra minha cabine, só ver que está bem certinho. Vou levar pra cabine cerca de 10 segundos e vou segurar essa curvatura novamente.